Era esse que tinha. É, tem até a bandeira G esse aqui. Tá bom pra você? Tá ótimo. Ó, já nasci. Cadê? Eu quero um helicóptero. Não tem, né? Beleza. Então vamos de. Ah, tem sim. Já pegaram. PKP. Bom, então vamos de tanque mesmo, né? Que isso? Você tá cuspindo aí? É porque tinha uma coisinha na minha boca. Que nojo, tinha um penteiro na tua boca. Não! Era um Que resto de horror, McDonald's. Ayashi. Aham, uhum, tá bom. Era assim. Era um penteiro e você tá falando que é um gergelim. Ai, meu Mas é Deus. penteiro, meninas. Que você tava fazendo, hein, menino? Você enxerga? Ah, agora eu consigo nascer em você. Sem mim? Cadê? Nasci. Oi, Aí, amor. tira esse laser. Ai, meu Deus Aqui, do ó, vem cá. céu. Tem carrinho aqui, ó. Aqui tem um bicho. Matei. Ha! Bicho? Ah, laguei a mira inclinada. Ah, essa arma é AK-12, que legal. Legal é bom. Lagal. Lagal, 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 lagal. Me lembra o Sidney Magal. Canta uma música do Sidney Magal aí. Pera, que eu tô revivendo amiguinho, ó. Ah, Achei que não você tava revive, né? revivendo as memórias do Sidney Magal. Sidney Magal? É, ele tinha umas músicas tipo, bem Magal, assim. Como é que é aquela música lá Nossa. que eles que todo mundo canta? Todo mundo sabe aquela música. Aqui, nessa mesa de Não, não é essa não, bar. é uma música agitadona. Caralho, esqueci. O Sidney Magal é tão mito. Sidney É Magal é aquela assim, tão ó. mito. Tananananana. Nananananana. Essa não conheço. Ah! Tá, eu quero a letra. Linda. Eu não sei a música, a letra também, eu só sei o ritmo, cara. Acho que Também ninguém não sei o sabe cantar ritmo, mano. aquilo. Na moralzinha, ninguém sabe cantar aquilo lá. Eu peguei um Jeep maroto aqui. Não consigo mudar pra terceira pessoa também. Sei lá Deus É por quê. você. Tô indo pra G. Caramba, G Meu, onde é que tá Bandeiras. G? Tá bem escondida no final do mundo aqui. Vai Cheguei pra lá, nela. F. Cadê Tá pra trás de onde a gente tava. G? Tô tomando tiro da onde, seu filho da mãe? Ô filho da. Quase que ele vira meu Jeep, mano. Eita, estão atirando no cara e não resolveram atirar em mim. Que bando de idiota. Vamos sair daqui. Bora pra E. Pra E não, pra F. Toma! Não! Ele não morreu! Ele não morreu! Eita. Tem coisa pitando, é o. Nossa, é o Jeep. Oi, oi. Peraí que eu vou nascer aí. Não morre, não Eu tô na morre. F, vem aqui. Tem um Ai, tanque pronto, ali. toma, toma. Joguei o um kit aí. Thank you. Ai, tem granada. Aquele tanque é. Não, é amigo, beleza. Cara, eu tô 0/6 Ó, já e tem não uma tem moto me esperando ninguém. aqui. Por que que Eu eu não sou mato a única que não ninguém, eu consegue só. matar ninguém? Eu não tô matando ninguém Eu também, só não. dou vida pros outros, cara. Eu Minha só capturo função é bandeira, só fazer. isso. Minha função Eu tô na moto é com quem? Quem fazer. é você? Ah, com É você. comigo. Quem é você? Pra onde a Nossa. gente vai? Não tem pra onde ir. Caramba. Aqui, ó, AG. Achei, ó. Deu uma girada aí que eu comi terra aqui. Ah, mas aí é piloto de fuga aqui, né, amor? Não, não é piloto de fuga. Olha o Olha o tanque indo tanque pra lá. lá. Deixa ele lá. Deixa ele lá que a gente vai morrer, né? Você tá indo Mas pra mesma trilha que nada. Tô indo pra G, ele tá indo pra. G. Aí, Ó, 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 meu assim que se Deus. pilota uma bagaça, mano. Eu, a gente vai morrer aqui. Não vai. Só seguir o mestre. Pula! Ainda. Ignorante. Oi. Ainda bem que você sabe, né? Minha moto tá aqui, né? Beleza. Por que que não tem inimigo esse jogo? Porque eles estão todos dentro de tanques. Tá, beleza. Vai vir na moto, gato. Calma. Let's go. Vamos Dá a pra volta E por ali aí, ó. agora. É isso, ó. E esse jogo eu só fico assim, indo de uma bandeira pra outra, capturando bandeira. A gente, vamos pra base? Você quer ir pra base? Eu quero pegar um helicóptero. A base é muito longe, olha onde é a base. Vamos lá.
A gente tá de moto. Meu Deus do céu, a gente vai chegar lá e não vai ter um helicóptero. Arrisca? Pelo menos a gente vai conhecer o mapa. Então, só tem que saber o caminho exato, acho que é virando aqui, né? Na verdade, você tá fazendo o caminho todo errado, mas beleza. Ó, ó, ó! Entendeu? Corre. Oh, pronto, você tá indo, só cara. Corre, só corre. E eu tô fazendo o caminho certo. Mas esse pipi na gente tá me dando medo. Cuidado que se você bater no pique, a gente morre, hein? Esse barulho é desnecessário. Gostou, cara, da minha imitação de motor de moto? Desnecessauro. Ah lá, tem um helicóptero lá, eu acho. Tem um símbolozinho. Não sei se tem gente. Ele está pousando. Mais um ali do outro lado, ó. Ih, foi embora. Volta pra moto. Tem mais, amor, ali? Calma, a base tá aqui. Pra que é ser sedentário? Porque é mais rápido. Cadê? Claro, você subiu? Não. Não subiu lá, então. Calma, que eu vou... Aí! Você me atropelou, Hayashi! Eu te matei? Puta, foi mal. Eu não... Nossa, você vai ver depois. Eu não te atropelei, eu passei do teu lado. E tem um helicóptero aqui, nasce em mim, nasce em mim. Eu tô nascendo na base. Então, eu tô na base, eu tô dentro do helicóptero. Ah, eu quero dirigir. Ah, eu tenho que fazer um negócio antes, calma aí. Pera, deixa eu dirigir. Ah não, deixa eu. Deixa eu dirigir, você disse que não sabia, sai daí. Hayashi, sai. Calma, Hayashi, deixa eu só terminar de arrumar, eu não tô no Hayashi jogo. Calma aí, calma aí. Hayashi. Calma, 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 calma. Sai, sai, sai. Vou sair, sai, eu vou você sair. Você dirige a moto, eu dirijo vou, os... Eu vou sair, céu, mas sai, espera sai eu mudar os comandos. Ai, você vai me matar aqui de novo. Não vou te matar. Daqui a pouco vai vir alguém vai, aqui vai, e vai... Vai, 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 vai. Dá licença. Ah, é, você ia sair sem mim, né? Vai, vai, sabe logo. Vai logo. Posso subir? Ai, meu Deus, a gente vai cair daqui 2 segundos. 1, 2, viu? Eu sabia, velho. Não deu 2 segundos, deu 1,6 segundos, sei lá. Ali o helicóptero. Você não me deixou nem te aprender a usar e você já... É mó chato. Let's go. Ó, a gente... Ai, tá caindo. Ó, a gente morreu. Tá vendo? Falou de mim, mas você é pior. Dá eu fiquei mais tempo no ar. Ai, cala a boca, dá licença que eu vou te ensinar aqui como é que faz. Ah, ó, mas vai, você tem que ficar caladinho. Eu fiquei calada com você aí. Ah, é, eu falando atrapalha, então. Lógico, sua voz é irritante, cara. Ah, entendi. Essa voz chata aí. Entendi. Cadê você? Tá aqui já? Vai, vai logo, vai logo. Vai. Entrou? Entrei. Pega bastante altura pra depois você começar a se mexer pros lados, porque... Isso. Cuidado com a montanha ali. Vai pro outro lado. Eu pulei fora. Só que eu vou morrer, porque eu tô dentro, fora da área de combate. Ameaça. Você podia vir me buscar, mas não dá mais tempo. Não, consegui. Vem me buscar. Foi embora. Bem feito. Aqui, ó. Desce a montanha. Calma aí, eu não tô enxergando meu mouse, é horrível. Ai. É, eu ouvi a explosão daqui. Ai, cansei de esperar aqui. Olha lá, nasceu. Não, pera, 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 pera. Pera. Vamos lá, vamos vir pra cima. Objetivo avanço, foi perdido. Beleza, acho que eu tô pegando a manha. Quero ir atirar, desce um pouquinho pra conseguir atirar nas pessoas. Calma, eu tenho que aprender o botão. Oh, nossa, é que eu tenho que usar a... Nossa, vou cair. A gente tá caindo. Calma, calma, calma. Você não tá no meu helicóptero, você pulou? É lógico, você eu tô vivo, eu tô vivo. Agora eu caí, agora eu morri. Mas é, sabe o que é foda? Eu tenho que usar as setas, o WASD e o mouse ao mesmo tempo. Eu não tenho 3 mãos, velho. A gente já vai ganhar já, ó. Eles estão com 3 pontos, 2, 1. Ah, é, filho da facada. Nossa, foi um massacre. O massacre da Serra Elétrica. Tum, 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 tum. Valeu, falou.